Tem lá bastante. Quero ajudar, não é? Dois filhos, tem filhos. Eu sei. Talvez um dia, mas agora tem lá. Agora tem lá muitas meias. Obrigado. Quero ajuda, moeda. Talvez outro dia, pode ser? Quero ajuda, se leva a família. Agora não posso estar a parar a gravação, que é pena. Ah, eu ajudo outro dia qualquer. Está lá. Luzinho, fique bem. Eu queria que eu parasse o vídeo. A mulher é muito chata. Não acreditar parar a gravação. Adiante. Não há de ser nada. Pessoas mais chatas. Não sei se está por sombra. Só que agora não posso aqui atravessar. Penso eu. Vamos por aqui. E mais uma aventura urbana. Vamos por onde? Vamos por aqui. É Lopes Dias de Souza. Não, como é que é? Lopes Dias de Souza, acho que é isso. Já foi devidamente filmada. Lopes Dias de Souza. Sim, é que é. Rua Dom Lopo de Souza.
passadeira lá em cima com caraças. Yikes! Mais uma obra mal feita. Com caraças. Muito longe. Mas como a lei não proíbe de aqui atravessar, eu vou aqui atravessar. Ninguém me proíbe. Estou a mais de 50 metros da passadeira. A lei não proíbe fazer isso. Aqui foi onde eu andei 2 anos, em Guadim Pais, de 92 a 94. Andei aqui, ainda me lembro.